Muita gente espera ansiosamente o começo de junho, que é quando as tradicionais festas juninas acontecem por todo o Brasil. E é neste final de semana que a famosa festa da fogueira de Ingaí é realizada. Mas a comemoração, que espera reunir cerca de 20 mil pessoas, vai muito além dos shows, das danças e das comidas. A festa da fogueira de Ingaí, como é conhecida por muitos, na verdade é a festa da fogueira de São João Batista. A fogueira, ela existe em função de um santo da Igreja Católica, que é São João Batista. Então, na verdade, a festa ficou conhecida como Festa da Fogueira, justamente pela expressão, né, grande que ela tomou de uns anos para cá. Mas antes disso, a gente tem que lembrar que esta festa é uma festa dedicada a São João Batista, que é um santo da Igreja Católica. A fogueira, ela é montada, ela é levantada, né, em honra dele. A fogueira é mais uma expressão da devoção do povo de Ingaí, né, e também de todos aqueles que vêm aqui para rezar em honra de São João Batista. Há alguns anos, um raio caiu na matriz, destruindo parte da igreja. Então, o pároco da época e seus fiéis fizeram uma promessa ao santo. Há mais de 85 anos, que o povo daqui tem uma expressão de fé muito bonita a São João, devido a uma promessa que foi feita por um sacerdote, juntamente com os moradores aqui da cidade, depois de um raio que caiu na igreja matriz aqui da cidade. Então, eles fizeram essa promessa a São João, que se conseguissem novamente edificar a igreja, recuperar tudo aquilo que foi perdido todos os anos, na véspera do nascimento de São João Batista, né, o dia que a igreja celebra a sua natividade, eles fariam uma fogueira em honra ao santo, a São João Batista. Então, desde essa época, tem-se esse costume, essa tradição de erguer uma fogueira e queimá-la em honra de São João Batista, agradecendo por esta graça alcançada e por tantas outras que vêm sendo concedidas, né? Claro, as graças são concedidas por Deus através da intercessão e das mãos benditas de São João. Com o passar do tempo, a festa ganhou proporções maiores, tornando-se uma atração que movimenta a economia da cidade e que faz parte do calendário de eventos da região. Além das celebrações religiosas e procissões, o evento conta com 4 noites de shows e barraquinhas. Esse ano, uma das duplas mais esperadas é Humberto e Ronaldo. Que a saudade vai sair quando chegar. Eu tô contando as horas pra te encontrar. Só essa noite vai ser pouco pra nós dois. A expectativa do público está bem grande. Por exemplo, a Lila, que acompanha a festa há quase 10 anos, não vê a hora do final de semana chegar. Eu venho muitas vezes, sabe? Então a expectativa todo ano já começa, já fica preparando para a festa da fogueira. É muita emoção aí, fica todo mundo na expectativa, às vezes o padre está rezando, está falando alguma coisa, todo mundo fica, nossa, que hora que vai acender, vai ser muito bom. Que a saudade